Essa piscina vai ter que tirar a água, fazer a limpeza e tem que checar se a bomba está funcionando. Na parte de trás você precisa dar uma ajeitada na grama. Então, isso daí é o que vai ter que ser feito nessa casa, né? Isso aqui já tem eletrodomésticos, a casa está pintada e tem um carpete novo. Então, assim, a parte interna até que tá boa. Quatro quartos. Esse aqui é o master. Pia duplo. Segundo quarto. Já está com as persianas. Terceiro. Segundo banheiro. Esse é o quarto.